Nossa, ele já recebeu foto? Sério? Aham. Nossa, pra mim não serve porque eu não tenho meu celular. Depois que você me amou. Quantas horas aqui dando em Milão? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Aí, chegou a zero. Tô com saudade de você, viu? Não vem, não se troca. Não vem junto com a gente. Uma bebê nunca mais. Vai lá, olha a gente cumprimenta. Desse jeito eu não quero cumprimentar você. Ué, agora eu não. Não, desse jeito eu não quero cumprimentar você. Aqui. Parabéns. Tudo de bom. Tudo maravilhoso na tua vida. Amém. Melhor. Você tá bem. Tá? Ô, Dígio, você não posta isso não, porque senão o povo processa a gente. Verdade. Ó, perigoso é eles processar a gente.